babado, festa julina. Faz anos que eu não vou numa festa julina, que eu não curto, como coisas gostosas. Fiquei doente muito tempo, fiquei doente mais ou menos uns 5 anos. E tipo, foi muito difícil pra mim. E agora as coisas estão melhorando um pouquinho, né? Tô tomando uma medicação babado. E é isso. Os viados juntos. Se é pra lá que eles estão indo, então vamos atrás deles. E que trouxe paz pro coração, que deixa a vida vazia, manda embora a agonia, e que é dona do meu coração é você. Eu conheço essa música, não lembro eu cantar. Falar, conheço essa música. Não conheço essa música, mano. Vou cantar como? Porque só oh my God! Faço com você, só quero com você, só quero com você, só gosto com você. Quero é ver você comigo. Eu cheguei aqui, eu fiz um caldo verde com minha mãe. Aí eu já comecei a tomar vinho, que a amiga da minha mãe tava fazendo um vinho quente. Aí eu já engatei no vinho, não paro de comer um segundo. Meu Deus do céu, tá impossível. Mas não posso imaginar o que vai ser de mim se eu te perder um dia. Eu me afasto e dependo de você. Diz que é verdade, que tem saudade, e ainda você quer me ver. Mano, eu achei que eu sabia cantar, eu não sei cantar nada, eu tô errando tudo. Se você for ler o lip sync, você vai ver como tá tudo errado. Socorro! Não. Oferecido pela Cris da Explosão, tá bom? Eu quero tudo em Tupperware. Depois mais 25. Ah, a terceira dá pra fazer o vinho com mais 25, tá bom? Rodada de número 3, Andressa. Dona Vera, dá uma força, socorro, Dona Vera. Tá bom, agora vai. G59. Pelo menos comecei Todo cachaceiro sabe qual que número que é.
51. Sidney, você tá me irritando. Beijou Donizete, ficou mala. Meu Deus. Ai, graças a Deus. Ele já tinha jogado também. N45, Sidney. 4 e 5. É ó. Gente, R$300 o bingo. Cê é louco. Fala aí, mãe, do bingo. Tá boa? N Tá vazia. Tá 40. quase nada furadinho. Meu Deus do céu. Como queria. 34.